Para começar, dia 1 de março, eu tomo nota de WhatsApp e também riba mais notícias. Agora publicar como pessoa está ganha 7 mil florins extra para a luna para contrato de lavamento de truck. Como não tem nem arte nem pátria, só que tem para o meu artículo. Jay, minha pessoa, e tomo contato com meu advogado, Mr. David Koch. E no momento eu me pedi ele para mandar uma carta que te avisa naturalmente que uma, minha pessoa não tem nem arte nem parte, e dois, sou uma cópia de contrato também, e me quero resolver isso aqui de uma maneira pacífica. E pensei, mas decidi de fazer de uma maneira um pouco quieto, e minha advogada manda sua carta, mas o que nos arranha devolver a nossa pessoa estava tá o seguinte artigo, que a pretender que a sostener uma entrevista com minha persona e na onda que a Manema explica que acaba um viaja, que a essa tome contrato com uma dona de boa fé e a blur meu nome e não a pone contrato de Mike Raymond. Esse é hoje a causa que nos meus trabalhos de liberar naturalmente e minha tome decisão é hoje que, mirando que, aunque me aprovei, senhor diretor de MassNotícias.com, e contrato com o time nome riba de nunca minda que eu prefiro ora para bem corte usa dia tools não com os democracia dona nós e corte primeira instância só que tá dia hermente não com ora que tem desacordo anto que tem impasse e não posso sair fora de impasse e me decidi ora de tomar step aqui e o resultado dessa aqui tá com a era 2 de maio 2018 eu recebi notícia e uitspraak que em verdade que tur e acusacionam erróneo, só que tem uitspraak. Então, tá visto também naturalmente que dentro de 3 dias que mais notícia e sugerente não tem que rectificar riba Facebook e também riba na website, na onde que na publiquei, que o mesmo letra tipo naturalmente que a purba de insinuar que minha pessoa porta de irregularidade of maneira a mele de artigo bangabonderia não com nota verdade danke Deus e nos tinha agora aqui como uitspraak a trove de corte de primeira instância que tá algo importante para sua trove me decidi de usar herment que nosso estado de direito da dona nós esta corte de primeira instância e me quer também que me tá satisfeito com uitspraak me tá espera também que essa aqui pode ser cierre de capítulo de algum coisa que eu vou apontar que eu trouxe uma repetida em passado, mas eu prefiro repetir um dia mais e guardar em câmera também que nunca mais queria, mas não assim nada que está irregular, pensei de biama que na minha caminha de corte nunca me estava um diretor na Selimar nunca me estava um guarda-nema diretor de Selimar e nunca me estava um bevuco de gesagt na Selimar então o importante também, ou nos vai costa uma contabilidade, verordem em costa assim aqui que é costa que está conta para bestuurders e também para diretores. Então, se você tem irregularidade na trome, eu me sempre recomendo para referir ao diretor, o arnema diretor, ou, na minha vida, você tem contabilidade, verordem, board, etc. Me espera também que essa aqui também está oportunidade de ensinança para nos meios de comunicação na Aruba também. Que o bom nome não está algo que está pique fora de flor. É algo que está heredar fora de boa família. É algo que está nascer em dia e que quer representar de uma maneira digna.